preocupação nisso, de entender e conhecer muito bem a parte mecânica, a parte funcional de um refletor, que é meu instrumento de trabalho como fotógrafo, como iluminador. Conhecer a natureza física da lâmpada, da luz. Claro que foi muito bom eu ter me preocupado com isso e ter estudado, verificado, procurado ver nos livros, na prática. Mas eu hoje, que ainda continuo iniciando alguma coisa, muitas vezes prefiro não me incomodar, não me preocupar com o conhecimento total e absoluto da técnica de um refletor, da capacidade física e funcional de um refletor. Também não preciso saber todas as características da minha ferramenta para usá-la bem. Se eu tiver um espaço dele que eu não conheço, é uma busca para mim. E é na busca que eu aprendo, e não na certeza. Se alguém chega perto de mim e me diz que tem certeza de alguma coisa, eu me afasto. Porque eu não tenho certeza de absolutamente nada. E nem quero ter. Sobretudo no trabalho criativo, no trabalho que pressupõe uma criação, no trabalho de diretor de fotografia. O que é a luz do cinema? O que é a luz cinematográfica se não uma luz invisível que você não vê? Um ator acende um abajur, para o espectador ele está acendendo aquele abajur, mas para o cinema, para o mecanismo do cinema, para a linguagem da fotografia no cinema, ele está acendendo uma luz cinematográfica, uma luz que eu preparei para acender. Ela não é verdade. Eu estou mentindo para o espectador está acreditando que aquela luz é de verdade. Os melhores fotógrafos são os que mentem melhor. O que convence melhor de que aquele abajur foi o ator que acendeu e não ele, é o fotógrafo que está mais perto da coisa correta. A parceria da fotografia não é uma parceria que começa no set. É uma parceria que começa muito antes. Vou te dar um exemplo de uma conversa que nós tivemos na minha casa, quando ele me falou assim: Valtinho, que janela a gente deve usar para esse filme? Essa coisa do cinemascope, da tela mais quadrada, da tela retangular, da tela mais panorâmica, menos panorâmica. Tem vários formatos que você pode utilizar no filme. Então vamos pensar no quadro. O quadro tem que dizer isso. Do ponto de vista visual abstrato, o André estaria mais fechado, mais preso dentro de um quadro, de uma relação de aspecto, mais para o fechado do que para essa abrangência panorâmica, que é o caso do pai, que é senhor de tudo. Essa é exatamente a discussão da janela. Uma tela cinemascope e uma tela mais quadrada, que a gente começou a chamar de janela arcaica. Esse filme é arcaico, dizia Valtinho. A gente tem que filmar um filme cuja linguagem é arcaica, um filme que se enterra, que o chão, a mãe, o pai, os ancestrais, as paredes, a umidade das paredes, a marca das paredes. A tábua da mesa tem um tempo, tem um desgaste físico, visual, tem um tempo em cima das coisas. A fotografia tem que vir daí. O cinema do Luiz é um cinema de uma orquestra. É um cinema de um cara que, de posse do seu roteiro, que seria a partitura, quando ele levanta a batuta, um conjunto de coisas, de músicos, de cantores, de coros, de cordas, de metais, se juntam num ritmo, numa velocidade, numa cor, num compasso, num diapasão. O Luiz é um cineasta dessa maneira, ele trabalha dessa maneira. O cinema, para mim, é um espaço sagrado, um espaço conquistado, né? Quando se coloca uma câmera, é um espaço, aquele espaço, a partir daquele momento, é um espaço sagrado. Quando o diretor dá o quadro, o fotógrafo, ele compõe o quadro e é aquilo. Acontece que quando a ação é ordenada pelo diretor e a câmera começa a se mover, começa a se deslocar de um ponto para outro, ou o ator também se locomove, ou o ator se locomove e ela não, o que acontece dentro desse quadro é uma coisa orgânica. Os objetos vão sendo vistos por outro ângulo. A sombra vai sendo vista de outra forma, os objetos vão se modificando, os movimentos dos atores, do ator, do personagem, o gestual dele, vai dando uma mudança naquele quadro que inicialmente era apenas um quadro. Agora não, agora ele é uma coisa viva.
Ele é uma coisa absolutamente viva diante da câmera. E a câmera é uma coisa viva diante dele, porque ela está jogando para dentro dela aquilo que ela está vendo. Além de estar traduzindo aquilo para dentro de um negativo, que depois vai ser projetado. Então, essa coisa orgânica, essa coisa viva, se não tiver verdade dentro dessas coisas que estão se modificando, elas não vão passar para a tela, tá certo? Então, os processos de revelar essa verdade que cada um tem é que é o que faz um cinema diferente um do outro, não é verdade? Que tratamento teve a fotografia? Tem vários tratamentos. Não tem aquela coisa mecânica da luz. A luz aqui vai ser assim, né? Mas a gente tinha ideias, por exemplo, eu anotei aqui assim, os pintores usavam uma pedra para moer as cores. Sinto que nesta fazenda é preciso moê-las também. De que forma? Eu pensei, na hora que eu anotei isso, eu não posso entender as cores desse filme, assim, é o amarelo, não. Tem que moer essas cores. Se o sermão era uma coisa tenebrista, só havia luz na mesa. Em volta da mesa era o escuro. No escuro, os fungos se proliferam mais, os germes se proliferam mais. Toda a questão bíblica na figura daquele homem. Uma luz do poste é uma luz de radiografia. Mas quando ele acorda de manhã, a mãe chamando ele de um sol entrando pela janela, é o que o Raduan chama e o Luiz me chamava a atenção todo dia, a luz boa da infância. Então é uma outra luz, é uma luz que tem mais intensidade de azul e branco. A infância é o símbolo da pureza, das paixões sinceras. Se você começa a juntar isso, isso começa a ter uma cor para você, de transparência, de leveza. Tem um Andrezinho quando está correndo nos pastos, quando está com a pombinha, quando está desejando a pombinha do mesmo jeito que ele vai desejar depois a irmã. Mármore fosco. A Ana tem vários momentos. Tem um momento que a imagem é lírica, né? Voltinho, esse momento aqui é lírico. Eu não podia chegar com a luz batendo na Ana, a luz tinha que ter um anteparo, ela tinha que pegar uma luz rebatida. A luz jamais poderia estar direta na Ana, ela tinha que estar sempre rebatida nesses momentos de delicadeza da Ana, bombinha branca da infância. São membranas da memória, são imagens em camadas que ficam guardadas. Algumas vêm na hora de filmar, na hora de compor, na hora de criar. Eu chego lá com a alma cheia de fragmentos dessas imagens. O filme começa numa pensão. Eu fui várias vezes com o Luiz e a gente estudou a questão da luz. Eu só tenho uma luz que entra pela persiana das janelas lá da pensão. É escuro. A luz tem que proteger o ator. E é preciso que se deixe uma área dele, do ambiente, da parede, da mesa, da sala. Você entende que aquele objeto está ali, mas você não vê o seu contorno completamente. Se o ator tem um pedaço dele, uma área dele que não está iluminada, o mistério vem com muito mais facilidade para ele. Eu preciso proteger ele. Como fazer essa iluminação, essa sequência? Do início do filme, desse menino na pensão, no chão, se masturbando. Você não pode mostrar tudo. Se eu ilumino tudo, acabou o mistério, eu estou vendo tudo. É preciso que ele diga também, nas partes que está escuro, o que está acontecendo naquele escuro. Esse mistério e esse ponto de dosar é que é difícil. O cinema tem um escólico. São as lentes. Na verdade, o mais interessante das lentes não é o que eu conheço dela, é exatamente o que eu desconheço. As lentes têm uns mistérios dentro dela que a gente só vai saber na hora que aparece. E esses mistérios são em função não da característica física da lente, mas das características do que ela está enxergando e como ela está enxergando. Se eu estou com a lente na câmera e coloco um objeto na frente, muito próximo dela, eu vou criar um volume, uma estranheza para ela, porque ela não está entendendo, porque ela não consegue ter foco ali,
que pode me chamar a atenção e me remeter para uma outra coisa que eu não tinha imaginado. No Lavoura tem muito isso. Muitas vezes a gente descobria coisas com a lente que vinha do inesperado. E é uma coisa absolutamente técnica. Uma lente é uma coisa ótica, física, pura. E, no entanto, é através dela que você procura a alegria, a emoção. Existe um poeta polonês, Zbigniew Herbert, que fala da ignorância que nós temos ao olhar um objeto por fora e não conhecer o objeto por dentro. Um poema que diz que você, de certa forma, está condenado à ignorância de não saber a essência do interior de um objeto. Mesmo quando você parte esse objeto ao meio, são dois objetos agora que você novamente passa a ter uma total ignorância sobre a essência do interior desse objeto. Eu acho isso de uma beleza poética extraordinária, mas acho que a gente tem um filme que tem pelo lado de fora das figuras e dos objetos e tem pelo lado de dentro. E muitas vezes essas figuras estão em carne viva. Eu estou dizendo isso porque quando eu ilumino os objetos, quando eu ilumino as figuras, quando eu ilumino os espaços, eu preciso revelar uma certa verdade que está no interior dos objetos, com a luz e com a maneira que eu tenho de captar isso. Eu preciso muito mais do que revelar uma verdade dos objetos, penetrá-los. O Lavoura filmou o interior das coisas também. A gente mexeu com os ancestrais, acabou que a equipe inteira foi se mexendo com aquilo. Quem estava em volta da câmera, em volta dos atores, no dia a dia, no cotidiano, teve uma experiência absolutamente intensa, absolutamente intensa. Poucas vezes filmando a minha vida, eu tive momentos assim, de emoção, de encher os olhos d'água. Meu Deus, eu estou aqui, eu estou vendo, eu estou participando disso. E ter aquela vontade de estar ali, era mais do que estar ali. A fotografia em si não tinha a menor importância. A importância era estar ali, junto com aquilo tudo que estava acontecendo.